Fala, meus queridos, sejam todos bem-vindos ao nosso programa Aconteceu Agora. Todos os dias, às 15 horas, nós estamos juntos nesse programa. Nós falamos de tudo o que acontece agora, nesse momento, no Brasil, nos Estados Unidos e no mundo. Eu sou o Fábio, também conhecido como Dono da Verdade, Obeso, o Mentiroso... E o malvadão. Dá o seu joinha, compartilhe com seus amigos que nós temos muitas coisas para falar com você. O Silas Malafaia fez um vídeo revelando, em parte, o que ele pode ter nesse vídeo estratégico. Na Bala de Prata, o Silas Malafaia falou sobre isso hoje. Então vamos analisar um pouquinho mais sobre essa novela mexicana. Que vídeo é esse e por que, que ele não pode soltar? Também vamos falar sobre. Uma jornalista da esquerda que rasgou Lula. O famoso Barba e Cabelo e Bigode. Deixou o Lula destroçado porque o governo Lula nada mais nada menos, e tem destruído o nosso Brasil. Então precisamos mostrar para você. Também vamos falar de uma. O Lula diz que não quer ir para o céu. <laughs> Eu acho que nem se ele quisesse ir para o céu, ele conseguiria, né? Porque no céu. Na própria Bíblia diz que não tem lugar para bandido. É só o que a Bíblia diz. Não fique com medo com raiva de mim, fique com raiva da Bíblia, tá? Eu sei que o pessoalzinho petista que fica entrando na live, deixa eles falarem sozinho, porque essa semana tem a saidinha e por causa da saidinha esse bando de petista, e bandido, eles vêm aqui na live encher o nosso saco. Vamos falar sobre isso também, uma matéria que obviamente está dizendo que Lula está derretendo. Não precisa dizer, nós estamos vendo, né? Vamos começar, por que não? Por que não? Com a jornalista, né? Essa matéria aqui é sensacional. Olha a jornalista rasgando o Lula. Só aqui é uma jornalista de esquerda. Escuta só: PT e Lula perderam as ruas, perderam as redes sociais e não estão sabendo como reagir. O presidente Lula fez uma aposta muito perigosa, que é de não descer do palanque e turbinar a polarização. Ele fala só para o cercadinho dele. Ele age do jeito que o cercadinho dele quer. E para o Bolsonaro, isso foi muito bom, porque manteve ele na crista da onda arrasta multidões onde esse homem vai. O Lula apostou nisso, mas deu um tiro na água, porque existe uma diferença entre o cercadinho do Lula e o cercadinho do Bolsonaro, que é a pauta de costumes. A pauta de costumes do cercadinho do Bolsonaro é absolutamente majoritária, absolutamente é contra a droga, é bandido na cadeia. É contra o aborto, é pela redução da maioridade penal. Não estou dizendo que eu sou a favor de todas essas coisas, mas é inegável, tem pesquisa. São temáticas absolutamente majoritárias no Brasil. E o cercadinho do Lula é uma criptonita política. Onde encosta, ele detona e enfraquece. Por quê? Porque ele é absolutamente minoritário e com a metodologia do identitarismo, com a metodologia woke, ele se tornou também reacionário, autoritário e com ímpetos de censura, que são coisas que não combinam com as próprias pautas que eles defendem. Eles jogaram no colo da direita a defesa da liberdade de expressão e de direitos fundamentais, então o Lula ficou o minoritário do minoritário, porque as pautas que o cercadinho defende, ninguém defende. O cercadinho dele é o pessoal do Todes, é o pessoal que quer ficar falando, ai, genocida, acha engraçado, né? fica falando, ai, porque o genocida, ai, porque o inelegível. É uma minoria muito pequena que antes conseguia até atrair gente com essa coisa da defesa das liberdades, dos direitos humanos. Agora que eles abdicaram, eles ficaram na chuva, sem nada. E o Lula tá cada vez mais apostando em falar só para eles para polarizar. Quanto mais o Lula polariza, mais o Bolsonaro cresce. fora da pauta de costumes, tem uma coisa aqui. O Lula não foi eleito por lulista. O Lula não foi eleito pelo cercadinho o Lula foi eleito pelo antibolsonarismo e pela coluna do meio, que a galera que não é de um lado nem de outro sabe que, enfim, que os políticos têm problemas e sempre em toda eleição procura quem é o menos pior. Eu vou ficar. Teve muita gente que o menos pior era o Lula por quê? por causa de um discurso de democracia, de frente ampla, de vou acabar com a polarização e vamos unir o Brasil. As pessoas podiam até desconfiar, mas falaram: não, ele pelo menos está fazendo esse discurso, vou dar um voto de confiança. Estas pessoas estão se sentindo traídas agora. Estas pessoas votaram para não ter mais na presidência discursos polarizantes e grotescos. E o Lula faz o que todo dia? É só coisa grotesca e divisionista. Acontece que o Bolsonaro foi eleito para fazer isso mesmo. É isso que o público dele quer, é isso que o cercadinho dele quer. O Lula não. E tem aí mais um ponto. Mesmo o Bolsonaro tendo sido eleito para isso, existe uma exaustão quando essa forma de política é feita no poder executivo. No legislativo, o pessoal gosta muito do grotesco, do incendiário. Do que fala palavrão, do que parece que não come de gaf e faca e não sabe usar um banheiro direito. O povo gosta disso. Mas no executivo acaba tumultuando demais. Tumultua a vida das pessoas, nada chega a acordo, parece que nada anda, que é uma briga por dia e as pessoas só querem viver em paz. Se pro Bolsonaro, que foi eleito exatamente pelo comportamento aberrante, já pesou na imagem. Vocês avaliem para o Lula, que foi eleito para fazer o oposto e prometendo o oposto, como é que esse comportamento de elogiar ditador, de criar divisionismo e de, ser, de, de conseguir ser elogiado até pelo Hamas, como é que esse comportamento está pesando na popularidade do Lula? O PT perdeu as ruas e perdeu as redes sociais e parece ter perdido o rumo também. De onde volta a mobilizar o pessoal? Caramba, meu amigo! Olha essa jornalista de esquerda, ela simplesmente rasgou. Eu queria fazer uma análise, mas eu nem preciso fazer. Ela foi tão clara em suas palavras. Cara, ela destruiu o Lula, exatamente. E ela falou mal do Bolsonaro também, como todo esquerdista, que até quando chega ao ponto de criticar o Lula, eles têm que também criticar o presidente Bolsonaro. Mas é inacreditável. Vamos pegar só algumas partezinhas aqui do que ela falou para gente debater aqui. Como Vamos lá. Olha só. O presidente Lula Fez uma aposta muito perigosa, que é de não descer do palanque e turbinar a polarização. Ele fala só para o cercadinho dele. Ele age do jeito que o cercadinho dele quer. E para o Bolsonaro, isso foi muito bom, porque manteve ele na crista da onda arrasta multidões onde esse homem vai. Uau, você vê como é que ela fala? Arrasta multidão aonde esse homem vai, esse homem! <laughs> aonde esse homem vai, arrasta multidão! <laughs> Ele ficou desesperado. Rapaz, é muito desespero. Mamãe. O Lula apostou nisso, mas hum. deu um tiro na água tiro no Porque pé. existe uma diferença entre ah, o cercadinho qual... do Lula. Ah, e agora. O cercadinho Olha que forte, do pessoal. Olha isso. Que é a pauta de costumes. Sim. A pauta de costumes do cercadinho do Bolsonaro hum, é, como é, que é absolutamente majoritária. Exato. Absolutamente. Diz, é diz. contra a droga, é contra bandido droga. na cadeia, uhum. é contra o aborto, uhum. é pela redução da maioridade uhum. nacional. Não estou dizendo que eu sou a favor de todas essas claro coisas. Claro que não, é porque ela é... ela é de esquerda, ela não é a favor. Mas ela sabe que a nossa pauta é isso, o lugar de bandido é preso, nós somos contra o aborto, nós queremos menos impostos, nós queremos mais liberdade, nós queremos justiça, nós queremos um Brasil rico, um Brasil que funciona. Nós não temos problemas com pessoas ricas, nós temos problemas com a pobreza. Nós somos contra as drogas, as drogas destroem o povo. E o que o Lula é? É tudo o contrário, é pró-droga, pró-aborto, é pró-miséria. Ele quer o mais imposto, ele quer mais Brasil, ele quer mais Brasil, mais Brasília e menos Brasil. Ele quer isso, ele quer uma ditadura. Exatamente isso. Vamos lá. Pesquisa. São temáticas absolutamente majoritárias no Brasil. Claro. E o cercadinho. Quer dizer, e, lá, e aquilo que nós queremos como conservadores é majoritário no Brasil. Concordo plenamente com ela. Vamos, um pouquinho mais à frente. Vai lá. De direitos fundamentais. Hum. Então, o Lula ficou com o minoritário do Ministério. Ele se tornou também reacionário, hum. autoritário. Autoritário, Lula! Com ímpetos de censura. Agora, peraí, peraí, peraí. O Lula não se tornou autoritário, ele não se tornou um, um ditador, ele não se... Não, ele sempre foi. É que vocês, na mídia... Vocês fizeram de tudo para enganar o povo brasileiro, como se Lula mudou e o amor venceu. Vocês são mentirosos, vagabundos que agora vocês estão criticando aquele que vocês ajudaram a colocar onde ele está. Agora vocês se arrependem, agora vocês sabem que enganaram o povo, o povo olha para vocês como responsável por essa traição, por essa, por essa desgraça, por essa tragédia que hoje é o Brasil e vocês estão querendo tirar a culpa, né? Tirar a culpa de vocês. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá são coisas que não combinam com as próprias pautas que eles defendem. Hã? Eles jogaram no colo da direita a defesa da liberdade de expressão e de direitos fundamentais. Ué, mas sempre foi na nossa mão a luta pela liberdade? Sim, essas pautas sempre foram nossas. A, a esquerda mente, a esquerda inventa. Ela diz lutar por algo que nunca lutou, pelo amor de Deus. Então o Lula ficou com o minoritário do minoritário. Hum, ele ficou com o lixo do lixo. O Lula virou aquele e agora só tem agora o BGE ao seu favor, a grande mídia sendo comprada, querendo mentir o tempo todo para ver se carrega esse governo nas costas. Porque as pautas que o Cercadinho defende, ninguém defende. Não, ninguém defende. Ninguém quer a liberação do aborto, ninguém quer a liberação da droga, ninguém quer soltar bandido, ninguém quer saidinha de bandido, ninguém quer isso, é só o Lula e a extrema esquerda. O cercadinho dele é o pessoal do Todes. Todes? É o pessoal que quer ficar falando, ai, ah, genocida. Pessoal, e aqui a gente já falou tudo e eu quero falar, porque ela falou que o pessoal do Todes. É, ontem nós fizemos a nossa live e eu mostrei essa matéria aqui, e eu quero que você preste atenção. Isso aqui é muito sério. Isso aqui é muito sério. Preste atenção que eu vou te mostrar, eu mostrei ontem e quero mostrar para você de novo hoje, porque eu vou mostrar uma outra coisa mais séria ainda. Olha isso. A esquerda, a extrema esquerda brasileira, eles colocaram essa mensagem. Né? Eles fizeram essa afronta ao povo cristão. Bandido bom é bandido morto. Uma foto com Jesus crucificado e os soldados romanos observando isso. Então, falei para você que isso aqui é algo muito sério, é algo que a esquerda está apostando. Agora, o que nós temos que entender é o seguinte: isso aqui não é só uma crítica à religião. Isso aqui é uma estratégia para minar, para destruir aquilo que é de mais importante. No nosso Brasil, a nossa cultura, a nossa família. A maioria do povo brasileiro é cristão. E o que acontece? O que eles estão fazendo é querendo destruir o cristianismo. São essas palavras que são usadas assim, que você pensa que é apenas uma crítica, apenas um meme. O trabalho ele é muito mais profundo. Porque ele é feito numa época, talvez uma das épocas mais importantes para o cristão. Para que você entenda, olha só. O que o Biden falou aqui nos Estados Unidos. Está preparado? Senta aí, porque você vai precisar sentar para ouvir essa aqui. Eu botei aqui em português. Olha isso aqui. Os críticos rasgam a proclamação de Biden de que o domingo de Páscoa é o dia da visibilidade dos transgêneros. O Biden, ele deu. Parabéns, ele parabenizou o Dia dos Transgêneros. Transgêneros, o dia 31, o dia da Páscoa, o dia mais importante no calendário cristão. O Biden, ele comemorou, ele pediu para celebrar o Dia do Transgênero para você entender que isso é um ataque ao cristianismo. Isso é um ataque àquele que crê. Então você vê que a esquerda brasileira atacou o cristianismo, a esquerda americana atacou o cristianismo. Então você entende que é método. Não é uma simples crítica, não é uma simples fala, mas é método. De você fazer cada vez mais isso, e cada vez mais que você fizer isso, as pessoas irão sair. Como destruição da família, a cultura da família. É isso que eles querem, pouco a pouco, fazendo essa separação. Então, isso é muito sério e você precisa prestar atenção nisso. Vamos terminar ali na... ah, acha ainda, ela achava, falou. né? Fica falando, ai, ah, é porque o genocida, ai, é porque o inelegível. É uma minoria muito pequena que antes conseguia até atrair gente com essa coisa da defesa das liberdades, dos direitos humanos. Agora que eles abdicaram, eles ficaram na chuva, sem nada. E o Lula tá cada vez mais apostando em falar só para eles para polarizar. Quanto O Lula só fala pra sua bolha. Ninguém mais acredita no Lula. Por isso que o seu número está derretendo. Vamos lá. Olha só isso aqui. Polarização e vamos unir o Brasil. As pessoas podiam até desconfiar, mas falaram: não, ele pelo menos está fazendo esse discurso, vou dar um voto de confiança. Estas pessoas estão se sentindo traídas agora. <laughs> Estas... Essas pessoas estão se sentindo traídas por vocês da mídia, vocês mentiram para o povo. Vocês, cara de pau, alguém tem óleo de peroba? Manda um óleo, uma caixa, uma lata daquela de 20, pra cara dela, meter óleo de peroba nessa cara. Porque o pessoal tá, res, tá, tá desesperado com vocês. Vocês mentiram pra o povo brasileiro de que Lula era paz e amor, de que Lula é mudar tudo. Vocês fizeram isso. Pelo amor de Deus, é uma coisa assim de outro mundo, cara. Continua aí, vai. Arrependida. Ela que tá arrependida de ter enganado o pessoas povo. Pessoas votaram para ah. não ter mais na presidência discursos polarizantes e grotescos. E o Lula faz o que todo dia? É só coisa grotesca. Ah! <laughs> O momento que a PTzada fica muito pé da vida. Oh, meu Deus. Eu sou. É o escroto. Nós tínhamos o presidente que tinha tinham raivinha, nojinho estético. Agora nós temos o cachaceiro escrotérrimo que nós temos hoje. Meu Deus do céu, vai lá. E divisionista. Ah, divisionista. Acontece que o Bolsonaro foi eleito para fazer isso mesmo. É isso que o público dele quer. É isso uhum. que o recadinho dele quer. O Lula não. Não. Hum. E tem aí mais um ponto. Mesmo o Bolsonaro tendo sido eleito para isso, existe uma exaustão quando essa forma de política é feita no poder executivo. Ah. Come de garfo e faca não sabe ah. usar um banheiro ah. em as pessoas, nada chega a acordo, parece que nada anda, ah. quer uma briga por dia e as pessoas só querem viver em paz. Se para Bolsonaro, que foi eleito exatamente pelo comportamento aberrante, já pesou na imagem vocês avaliem pro Lula que ah. foi eleito para fazer o oposto e prometendo o oposto hum? queríamos nós se o Lula tivesse fazendo o mesmo que o Bolsonaro. A realidade é que a grande mídia mentiu o tempo todo dizendo que Lula é esse bonzinho, que Lula é a democracia, a carta da democracia, o Lula é amor, e agora o Lula tá rasgando. O Lula é aquele cachaceiro que a gente sempre soube que era. O Lula não surpreendeu nenhum de nós aqui no nosso canal. Todos nós sabíamos quem era o Lula, tá? Vamos lá. Galera, não esqueça, quem pode ajudar a gente, sempre ajuda aí com o seu Super Chat, com o seu Pix como, cara, monetiza o nosso trabalho. Se você acha que esse trabalho está agregando com a direita brasileira, com o nosso conservadorismo, monetiza o nosso trabalho. Vamos lá. Como é que esse comportamento de elogiar ditador, de hum. criar divisionismo e de. Ser cons... e de... Olha. De elogiar a ditador. Olha, obrigado, todo mundo tá dando superchat. Obrigado, pessoal. Consegui ser elogiado até pelo ramas. Ai, meu Deus, conseguiu ser elogiado até pelo ramas! <laughs> Como é que esse comportamento tá pesando na popularidade do Lula? O PT perdeu as ruas e Hã? perdeu as redes sociais. E parece ter perdido o rumo também de onde volta a mobilizar o pessoal. Aí essa aqui é engraçada. Olha só. Vamos falar do Lula agora que a gente falou que a esquerda tá atacando os evangélicos, né? Tá atacando os cristãos. Olha só isso aqui, se não é interessante. Vamos Falo lá. Pra Deus todo dia. Eu não quero ir pro céu. Eu quero ficar aqui na terra. Nem ladrões, nem avarentos, nem alcoólatras, nem caluniadores, nem trapaceiros é darão reino de Deus. 1 é Coríntios 6, 10. O que foi? Tô na Bíblia. Algum problema? Não precisa se preocupar com isso. O Lula disse que não quer ir pro céu, Lula. Lula, não se preocupe com isso, Lula. Não se preocupa, Porque a Bíblia diz que bandido, vagabundo, igual a você, não vai pro céu, cara. Não se preocupa. Isso não é um problema, o problema, cara, é que o capeta não quer competição, o problema é que o capeta, ele não quer competição, e você vai roubar mais que ele, o capeta tá assim, quando esse desgraçado de nove dedos vier para cá pro inferno, ele vai ferrar com a minha vida, vai ser a competição, quem vai ser o capeta maior, o capeta ou Lula, Lula? o céu, você não vai, não, meu filho. Você, a, a, a Bíblia diz que vagabundo igual você, no céu, não entra. <laughs> ai, meu Deus do céu, cara, isso é bom demais. <laughs> ai, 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 ai. Ai, a pepezada tá com muita raiva. Deus abençoe vocês, Pepezada. Deus abençoe vocês. Olha só, pessoal. Pessoal, hoje a gente não vai ler é, comentário de ninguém, hein, pessoal? Porque a gente tá. Fazendo aqui esse vídeo, mas vamos lá. Alta no preço dos alimentos liga alerta no Planalto. O alerta está ligado. O pessoal, tá... eu estou falando para você, o negócio tá ruim, hein? Olha, preocupado com popularidade, presidente Lula cobra de auxiliares medidas para antever a quebra de safra e evitar impacto inflacionário. Evitar. Já começou, meu filho. Não tem como evitar, não. Já começou. O negócio já tá feio. O negócio tá feio. O povo tá ficando de saco cheio de você já, Lula. Tuas mentiras não estão colando mais, não. A alta dos preços dos alimentos no começo de 2024 levou o presidente Lula. A cobrar auxiliares medidas preventivas. Cresceu a preocupação depois de que pesquisas mostram queda na avaliação do petista. A inflação sob controle é vital para qualquer governo manter sua popularidade equilibrada. A elevação dos preços dos alimentos mexe diretamente com a percepção da população. Mais pobre que tem o governo, no Planalto, tem ciência disso. O problema é que a Mira Leitão falou que. <laughs> Que a inflação não afeta o pobre, <laughs> molezinha. A leitoa, rapaz. A leitoa disse que a inflação não afeta o <laughs> pobre. Cara, eu sei que eu não tinha que estar chorando aqui, não era para estar rindo, era para estar chorando. Mas como é que a gente consegue ouvir uma pessoa que se diz jornalista, dos maiores meios de comunicação do mundo, me falar uma merda desse tamanho? Que inflação não afeta pobre, não. Caraca, mano, pelo amor de Deus, alguém dá um prêmio Nobel para essa mulher. O prêmio Nobel da, da ignorância. Alguém dá o prêmio Nobel da ignorância para essa mulher, pelo amor de Deus, vamos lá. Vamos terminar aqui, vamos lá. Ah, Eis o que está em estudo: plano safra, medidas de crédito para aliviar a situação de produtores. Olha só, uma porrada de plano, né? Os preços, em geral, estão cedendo. Por isso, os alimentos sozinhos não devem pressionar a inflação no curto prazo. Blá, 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 blá. Pessoal, vai no comentário, bota o preço aí do arroz, preço do feijão, como é que estão as coisas aí na sua casa, porque realmente o negócio está pegando fogo, né? Está ruim demais. Mas é aquela coisa, está ruim demais, mas é melhor assim. Está tudo pior... Mas é melhor assim. Aí, chegando aqui no nosso ponto principal da live, eu mostrei para vocês ontem esse vídeo aqui, que é do Silas Malafaia, né? O Silas Malafaia fez um vídeo que tá bombando em tudo quanto é lugar. Foi... Ele fez esse vídeo mais ou menos uns três dias atrás. E ontem, à tarde, ele fez um vídeo resposta. Então vamos ver aqui o vídeo mais uma vez para quem não viu ainda. Eu engasgado e gostaria de ah. dizer. O senhor em algum momento sentiu medo de sair de lá preso ou no outro dia receber a Polícia Federal? É, deixa eu falar uma coisa para você, para você entender aqui. Eu vou usar um extremo para vocês. Quem é que gosta do, do pastor Sila, Silas Malafaia aí? Bota eu. Quem gosta do pastor, coloca eu aí para a gente ver. Vamos lá. Para vocês Por que é tão difícil combater o radicalismo islâmico do ISIS? Vou explicar por quê? Porque eles não têm medo de morrer. Para eles, morte é prêmio. Já pensou como é que você vai lutar com os caras que acham que morrer é prêmio? Pô, é um negócio de louco. Agora eu vou voltar aqui numa, numa dimensão menor. Eu não tenho medo de ser preso. Nenhum. Eu estou preparado psicologicamente, emocionalmente, fisicamente. Ainda vou dizer mais uma para vocês. Tem um vídeo meu gravado na mão de algumas pessoas. Se me prenderem, amigo, <laughs> a coisa vai ficar bonita. Ao contrário sabe até isso eu tô eu tô preparado sabe e até bolsonaro tá tô dando aqui para você até bolsonaro tem vídeos gravados tá se for preso vai ser solto E aí os caras vão ver o problema que eles vão arrumar sabe? pessoal então o Silas Malasfaias falou isso aí numa entrevista aí isso bombou repercutiu no Brasil inteiro, as pessoas estão pedindo a prisão dele, porque ele ameaçou Alexandre de Moraes, ele disse que, se fosse preso ia soltar esse vídeo que é uma bala de prata, que o próprio Bolsonaro também tem o um vídeo, e começou a bombar em todos os lados. E o nosso questionamento sempre foi, mas o que pode ter dentro desse vídeo? E aquela coisa, por que, que ele não tira a condição? Porque ele diz... Nós temos esses vídeos estrategicamente em mão de certas pessoas. E se eu for preso e o Bolsonaro for, nós formos presos, esses vídeos serão é, é, jogados na internet. Então, os nossos questionamentos eram: por que ele não joga agora? Por que esperar até aquele momento? Né? Então, esse era um dos questionamentos. Então, vários questionamentos começaram a surgir. Porque isso? Porque aquilo? Ele é outro, o, o Marcos Duval, que é um temendo de um ou ele é real, é um blefe, o Malafaia está blefando. Várias pessoas perguntaram, mas, Fábio, se ele tivesse blefando, ele poderia ser preso. Talvez não, talvez o blefe não deixaria ele ser preso. Ou seja, várias pessoas fizeram, assim, vários questionamentos interessantes mas começou a pressão, a esquerda se levantando, querendo a prisão dele, querendo que ele fosse preso, querendo que ele seja. Entendeu? Aquela coisa, né? A esquerda quer prender todo mundo que fala ou pensa diferente deles. A esquerda, ela simplesmente quer isso a, a prisão da oposição. O Lula, o sonho dele é ser um Putin, né? O sonho dele é ser igual o Putin nunca vai chegar a ser um put, né? Vai pro inferno igual o put no dia que ele morrer, mas nunca chegará a ser um bom put na vida normal. No inferno vão pro mesmo lugar os dois, mas aqui não. Então, muitos questionamentos, muitas brigas, aí o Silas Malafaia, ele fez um vídeo agora dando uma explicação. É tipo um quebra-cabeça. Ele vai soltando em partes. E ele falou, porque aquela coisa, né? É claro que ele não quer ser preso. É claro que eu não quero ser preso. Pô, ninguém quer ser preso, né? Ninguém quer ser preso. Então a pressão começou a chegar, aí ele falou algumas coisas. Olha só, esse aqui é o um vídeo novo dele falando sobre isso. Vamos lá. Um jornalista lá do Rio Grande do Sul, e uma hora de entrevista, ele me fez uma pergunta: o senhor tem medo de ser preso? Eu disse: não, já falei isso outras vezes, não. Aí eu disse pra ele: olha, se eu for preso, tem um vídeo gravado. Em autodefesa. Como o Bolsonaro também tem um vídeo gravado. Ou nós vamos ficar esperando o quê? Narrativa da imprensa? Bombástico, o pastor Malafaias agora revela conteúdo do. Quer dizer, esse aqui é o vídeo que a gente colocou, que eu fiz de manhã no outro canal, né? Então deixa eu botar aqui aonde está o vídeo. Se você não assistiu ainda o nosso vídeo, assista depois. Porque eu faço o vídeo aqui mais pensado pra gente, o vídeo mais detalhado, e lá no nosso outro canal. A gente coloca um vídeo é, mais fácil para você assistir, entendeu? Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui ó, a parte dele inteira. Peraí, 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 peraí. Deixa eu ver se eu consigo pegar por aqui, aí Aqui. Então, depois, pessoal, vá no outro canal. No outro canal é Vida Gringa USA. E você pega esse vídeo, que é um vídeo curto. E você joga lá, mostra seu familiar, mostra outras pessoas, porque são vídeos curtos mais fáceis de você mostrar para pessoas novas, tá? O nosso canal aqui, esse programa Aconteceu Agora, a gente tenta bater mais papo, detalhar tudo. Hoje é complicado, não temos tempo de fazer nada, eu estou indo trabalhar, tá tudo ocupado, porque hoje é o dia da Páscoa, muito trabalho. Hoje à noite, se eu chegar cedo em casa, a gente vai fazer ainda mais lives aqui no nosso canal, tá? Vamos lá então ver a parte total dele. Não botou o povo na rua. Naturalmente o povo foi. Povo abençoado oh, do Brasil, sorrindo. <laughs> rindo muito. Quinta-feira agora eu dei uma entrevista para um jornalista lá do Rio Grande do Sul e uma hora de entrevista ele me fez uma pergunta: "O senhor tem medo de ser preso?" Eu disse: "Não, já falei isso outra vez, não". Aí eu disse para ele: "Olha, se eu for preso, tem um vídeo gravado, minha autodefesa". Como o Bolsonaro também tem um vídeo gravado. Ou nós vamos ficar esperando o quê? Narrativa da imprensa? Quando é que a imprensa deu um outro lado e você preso? Como é que você vai se defender? Hoje tem rede social. Não tem ninguém incentivando quebra-quebra, perseguição política ou golpe dentro estritamente da Constituição direito à autodefesa. Nada mais, nada menos. Ué, então, disse um jornalista para mim, ah, quer dizer que então é, o senhor admite que Bolsonaro pode ser preso? Você está em que mundo? Diante de tanta covardia, de tanta injustiça, de tanta gente presa de maneira ilegal e de uma perseguição política atroz a Bolsonaro, tentando incriminar ele em algo que não tem nada com isso, de piseu do golpe, que não passou de baderna, você quer que a gente espere o quê? Vamos esperar acontecer? Quando é que a imprensa deu o outro lado? Como é que você se defende? Eu vou mostrar algumas coisas a vocês, para você entender o que eu estou falando. Durante quase um ano... Grande parte da imprensa produziu a maior fake news da história política do Brasil, minuta de golpe. De maneira seletiva, a polícia federal libera depoimentos e delações e a imprensa cria a narrativa que quer. E você fica à mercê deles. Agora, olha o que aconteceu? Depois de quase um ano, foi liberado o depoimento do ex-comandante do Exército, General Freire Gomes. Não tem nada de minuta de golpe. Um documento que o presidente Bolsonaro envia para os militares analisarem. Tem GLO, garantia da lei da ordem, artigo 142, Estado de Defesa, Estado de Sítio, do artigo 136 ao 139. Que, que, que golpe aonde que tem golpe? E nós ficamos à mercê dessa, repito, que é a maior fake news da história política do país. E repito, diante de tantas injustiças, o ser humano inteligente é precavido. Mesmo que não aconteça, você tem que se preparar. Eu sei, preso por quê? Qual a ilegalidade que eu cometi? Nenhuma. E Bolsonaro nenhuma. Pura perseguição política. Então a gente tem que estar preparado para o pior. E o povo tem que saber o outro lado e a verdade. Se caso acontecer isso, nada mais, nada menos. Além disso, mais uma prova. Vocês estão vendo agora os vídeos de Bolsonaro na embaixada da Hungria, vazados no New York Times, espionagem internacional. A imprensa não falou nada. Só narrativa em cima de Bolsonaro sobre a questão. O que, que vocês querem? Vão ficar calados? Não estamos precavidos pode vir aprender meu celular não vou arrumar nada nada só isso que eu queria falar Deus abençoe você Deus abençoe o Brasil Deus abençoe ou seja você vê né pessoal narrativo mas eu continuo mas espera aí então o que que o Silas Malafaia tem então ele tem um vídeo pedindo as pessoas irem para rua ele tem um vídeo dizendo que ele está sendo um perseguido político ele tem um vídeo alguns podres? O que que ele tem, né? Porque ele está dando algumas pistas. Ah, eu tenho um vídeo que é para minha defesa. Tudo bem, é a sua defesa. Mas o que tem nesse vídeo? A, a, o povo continua a questionar, né? O que tem nesse vídeo? Eu acho que ainda vai ter muita coisa ainda sobre esse vídeo chegando aí para a gente falar. Vai ter muita coisa ainda. Para gente falar sobre esse vídeo. E vamos aqui para terminar, galera. Não esqueça, dá o seu joinha, compartilhe com seus amigos. Lembrando: ajude com o superchat, ajude com os seus Pix. Que Deus abençoe você. E não esqueça, pessoal, que eu não vou poder responder ninguém agora, a gente vai ter bate-papo hoje, hoje a gente vai terminar rapidinho, porque tem muito trabalho. O balde de água fria de Macron no setor nuclear brasileiro. Como eu falei para você, pessoal, a gente vai tentar falar mais um pouco sobre isso hoje à noite. Mas a grande realidade é, o único acordo que aconteceu entre o governo Lula e o governo Macron é que o Lula levou um chifre. O corno do Lula. É a única coisa. Agora, já tem gente aí dizendo: ah, Fábio, a esposa do Macron é um transexual. Pelo amor de Deus, pessoal. Poxa, vocês têm que fazer um, um mínimo de um estudo. A esposa do Macron tem três filhos. Pelo amor de Deus. A gente precisa, pelo amor de Deus, sair das teorias de conspiração. Isso está prejudicando sua família. Como que você vai ganhar seu filho, seu primo, seu tio, seu pai, sua mãe, levando a eles tanta mentira e tanta confusão, pessoal? Não faça isso. Não faça isso, pelo amor de Deus. Pare de falar essas mentiras, tá? Não cai nessas mentiras, não. São pessoas que não têm conteúdo tem que inventar mentiras para passar a você. Leia sobre a história dela. Não tem nada de, de, disso, não. Agora, pessoal, eu queria mostrar para você, antes da gente terminar aqui, a, a Páscoa, né? a Páscoa das crianças. Nós fizemos uma vaquinha, nós juntamos, nosso canal é um canal pequeno, mas a gente tenta ajudar o máximo que a gente pode, crianças pobres no Brasil. A gente tenta ajudar no Natal e a gente tenta ajudar na Páscoa. E nós conseguimos ajudar... Mais ou menos umas 100 famílias. Aqui tem um vídeo curtinho de coisas que a gente fez, olha só. Aqui direto da festa de Páscoa da ONG, onde a gente está dando sexta-base. Você foi na sacola para a senhora? Não, foi ali. Tá bom. Obrigada. O que mais? Vamos distribuir ovinhos oh, também, é também a partir das duas, que não, vai vir o coelhinho aqui ah, que para entregar. Não, tá, né? Está correndo! Ai, Temos aqui as pinturas, as tatuagens, pintar o cabelo. Aqui o sorvete, as com a à vontade, pula-pula. Ali é mais para os adultos que é medo de pressão. Temos os sucos, algodão doce, pirulito, temos também os hot dog, pipoca, tudo à vontade. E a partir das duas vai ter a entrega dos ovinhos de pá. E aí né, a gente também conseguiu ah, algumas fotos né, do, das crianças lá festejando. Como você pode ver aí, algumas fotos das crianças festejando, né? É, é, coisas que. Graças a você, tá? Você que colabora com o canal. Já falei para vocês, vocês que são membros do canal, todo o dinheiro que você doa com a sua membresia, 100%, a gente pega esse dinheiro e nós jogamos ou doamos para os mais pobres no Brasil, para ajudar crianças no Brasil, no Natal e agora também na Páscoa. Tá aí as crianças. É, e não fazendo parte, pintando o rosto, é, entendeu? É um pouquinho que a gente pode fazer. Imagina, o nosso canal é tão pequeno e a gente faz isso. Um dia seremos grande, aí a gente fazer coisa grande, entendeu? a gente, É isso aí. A nossa intenção é sempre fazer esse tipo de coisa, é tentar ajudar o maior número de pessoas possível, entendeu? É ajudar criança, né? Ajudar criança. Essa é a visão. Parece que tem um outro vídeo aqui, deixa eu ver se eu encontro ele. Tem mais um vídeo aqui, deixa eu ver se eu encontro ele para mostrar para você. peraí. aí, ah, eu acho que é esse aqui. É, então isso aqui graças a você, tá, pessoal? Graças a cada um de vocês que que dar aí o seu super chat, você é, que é membro do canal, você que entendeu fala do seu amigo do canal, é, isso aí é importante aqui, ó. Esse aqui, olha que mais um vídeo. Te mostrar para você, ó, a filha das crianças chegando, o pessoal chegando, é isso aí, então Deus abençoe todos vocês, galera, vou ver se eu vejo, é, a gente volta, se eu chegar cedo hoje à noite, hoje é um dia muito ocupado, Hoje eu tenho muita coisa para fazer, mas se eu chegar cedo hoje à noite, a gente vem e eu vou tentar responder todas as suas perguntas. A gente pode até fazer uma live de bate-papo com mais tempo, tentar fazer isso aqui, explanar mais sobre tudo isso, tá bom? Então, Deus abençoe todo mundo aí, todos vocês, que coisas boas aconteçam na sua vida. Nós temos aí o que Menos de três anos para salvar o Brasil e vamos que vamos. Deus abençoe a todos, vejo vocês. Na próxima. Talvez hoje à noite, não vou prometer, porque depende de que hora que eu possa sair, né? Mas se eu sair cedo hoje, certamente teremos live hoje à noite. Deus abençoe a todos, tchau, tchau. Vejo vocês. É, peraí, deixa eu tirar isso aqui pra gente terminar aqui. Pronto. Então tá bom, Deus abençoe a todos, esteja um dia maravilhoso, vejo vocês na próxima. Tchau, tchau. Obrigado pelo super superchat, obrigado pelo compartilhar, obrigado pelo seu joinha. Te vejo hoje à noite.